todo homem é um ser pensante. Mas você já avaliou a qualidade do seu pensamento? Nesse momento, o que você está pensando é proveitoso para você e para os outros? Ou é angustiante e melancólico para você e também para os outros? Dessa maneira, nós iremos conversar hoje no programa Palavras do Bem sobre o pensamento. E vocês, mais uma vez, são os nossos convidados. Vamos tomar um café junto comigo. Vamos lá? Você já deve ter escutado a música Imagine, de John Lennon. Nessa música, o compositor fala para que nós imaginemos um mundo com paz, sem guerra, onde todo mundo possa compartilhar. Dessa maneira, nós também podemos pensar. Na verdade, pense que amanhã você vai receber uma notícia que você esperava há muito tempo. Pense que você vai ter um mundo onde não vai existir guerras, onde todo mundo vai compartilhar a sua felicidade, onde vai ter doação, caridade e a esperança vai se renovar. Note que nesse momento o nosso semblante já altera. Nós temos mais confiança no nosso olhar e o nosso campo energético emite uma energia mais forte, mais vibrante, mais viva. Mas também podemos pensar ao contrário. Pense que a sua cidade será invadida, que terá guerras, que sua casa pode ser invadida, que os seus familiares possam ser maltratados e que você possa ser assassinado. Que algo de ruim vai acontecer a partir de amanhã com você. Veja que também nesse cenário o nosso semblante já fica um pouco diferente. A nossa energia baixa, ficamos negativos. Pois bem, isso se trata do pensamento. O pensamento é essa faculdade que temos de criar, de fazer, de sentir e de materializar. O que nós pensamos agora será refletido no futuro. Dessa maneira, precisamos orientar o nosso pensamento. Como podemos fazer isso? O mestre já nos dizia: orai e vigiar. Mas para que a gente possa vigiar o nosso pensamento, é necessário que tenhamos algo a mais. O direcionamento desse pensamento vai a partir da nossa vontade, que é o veículo que direciona o nosso pensamento. Sendo assim, Kardec indaga aos espíritos na pergunta 909 do Livro dos Espíritos: pode o homem, com seus esforços, modificar e lutar contra suas más inclinações? E os espíritos nos respondem: podem, pois o esforço é insignificante. O que vos falta é a vontade. Dessa maneira, nós precisamos ter um pouco mais de vontade, para que o nosso pensamento esteja pautado para o bem, para que em nós nasçamos todos os sentimentos de bondade, de amor, de ternura, de caridade. É através do pensamento, é através de tudo que nós imaginamos, que futuramente nós colheremos o fruto. Então, se nós queremos ter sentimentos bons, sentimentos altos e sentimentos com aquilo que Deus pede de cada um de nós, precisamos focar no nosso pensamento. O que eu desejo para mim, o que eu desejo para você, é que o nosso pensamento esteja na fé, que o nosso pensamento esteja na esperança, que o nosso pensamento esteja voltado para o bem, para que essa energia se torne fortificadora e que todos que estão nessa energia vivam num ambiente de harmonia. Façamos que todo dia seja o espírito natalino. Aquele espírito em que nós voltamos o nosso pensamento para a caridade e a solidariedade. Dessa maneira, nós viveremos num mundo de harmonia e de paz. E para encerrar o nosso programa hoje, ficaremos com a frase de Fernando Pessoa, para que nós reflitamos: a maioria pensa com o sentimento. Eu sinto com o pensamento. O homem vulgar diz que sentir é viver e pensar é saber viver. Eu digo que pensar é viver e o sentimento não é nada mais do que o alimento do pensar. A todos vocês, o meu grande abraço e até a próxima. Muita paz. E vocês, mais uma vez, é o nosso. Eita, são, né? Vamos saber? Saiu até o gola aqui, ó.